Fala galera, rádio mais top do Brasil, Bairrinho de Mauá versus Sérgio de Gravatar, Pernambuco. Quem passar estará na próxima fase do torneio de jogo de bolinha de Campina Grande. 0-0, primeira partida em andamento. Tô filmando de lado aqui porque aqui do meu lado tem mais youtubers gravando aí os jogos. Espoca o like, vamos lá. Passou a bola, Baianinho. Sérgio vai para a batida aí. Lembrando aí, primeira grande aparição de Sérgio de Gravatar nas ondas da Rádio Mais Top do Brasil. Passou a bola, Sérgio. Se lamentou demais ali o Sérgio. E Baianinho fez 1-0. E o Sérgio passou a bola. Passou, ainda deu azar da bola ficar na boca. Acho que se forçar bem bacaninha, essa bola cai. Não caiu a bola, pelo menos no canto. Mas diarreia, fezes. Fala aí nos comentários, pessoal. 1-1. Thank you.
Bairinho passou a bola ali. E o Sérgio de Gravatá tá com a faca e o queijo na mão. Acho que vai fazer 2-0 ali o Sérgio pra cima do Baianinho. Dois a zero, Sérgio pra cima. Baianinho tem que vencer 2-0, né? Tem que vencer essa e a nega pra eliminar o Sérgio de Gravatá do torneio de bolinho de Campina Grande. Que o Baianinho quis fazer ali. A ideia foi até boa. Caiu a bola. Baianinho Tramontina, rei dos cortes, matou a bola ali. Claro que não foi uma bola intencional de se matar, mas a bola foi bonita. Tentou de novo o corte ali, Baianinho não conseguiu. Passou a bola o Sérgio e acho que o Baianinho vai de novo pro corte. Baianinho Tramontina vai pra batida. Manezinho, se tu me tava, não caiu a bola. Defendeu legal ali o Sérgio de Gravatá. Isabel,
Tá descolada a bola. Se matar, elimina o Baianinho. Passou a bola, Sérgio de Gravatá. Vai lá. Caiu a bola. Lourinho de Caruaru e Valter. Deixou a bola ali o Sérgio, o Baianinho pode vencer por 3-2 de virada. Caiu a bola.